Pascoal? Esse aqui é Júlio César. Eu já o conheço já há um bom tempo. Ele que na época do Harry Potter, quando veio a primeira vez, foi ele que me alertou lá no... Na época a gente não tinha contato, ele me deu um toque no próprio YouTube. Mandou uma mensagem: Fabiano, o avião do Harry Potter tá vindo. Dá uma corridinha para lá para registrar para nós. Aí eu fui nesse dia, registrei. E eu tô conhecendo ele aqui pela primeira vez pessoalmente, pessoal. Acredita? Já conheço ele, eu acho que já tem um ano e 3 a 4 meses, um ano e meio por aí, mais ou menos, que a gente se conhece. Mas até então a gente não tinha se conhecido pessoalmente. E é isso aí, um abração pessoal. Tímido.